Se você, assim como eu, está buscando sua melhor versão, buscando evoluir e transmitir algo melhor através da sua autoimagem, esse vídeo é para você. Ultimamente eu estou buscando muito conhecimento, né, nessa área, coisas que me favorecem, coisas que não me favorecem. E hoje eu vou compartilhar com vocês 10 coisas que não favorecem uma pessoa que está querendo transmitir algo melhor através da sua imagem. Oi, minhas borboletinhas, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês algumas coisas que simplesmente destroem a nossa imagem, tá certo? Então eu espero muito que vocês gostem. Se vocês estiverem chegando aqui pela primeira vez, já se inscreve, dá uma olhadinha aí nos conteúdos anteriores, que eu tenho certeza que você vai amar. E não esqueçam de já ir curtindo, comentando e compartilhando com o máximo de pessoas possíveis, tá bom? Quando vocês fazem isso, o YouTube entende que meu conteúdo é bom e ele começa a sugerir os meus vídeos para mais pessoas. Consequentemente, o nosso canal vai crescendo. E uma coisa que eu peço muito a vocês que me acompanham, eu vejo que a maioria das pessoas, né, curtem, mas vocês não comentam muito aqui nos meus vídeos. E eu peço muito que vocês comentem, nem que seja um coração, uma borboleta, alguma coisa, pra eu saber, porque eu não sei quem é que está interagindo comigo. Se você só curtir, eu não sei quem é você, não sei quem são as pessoas que estão curtindo. Sem falar que isso me motiva muito, né, a continuar aqui gravando vídeo pra vocês. E o meu coração fica bem quentinho. Enfim, vamos lá. Lembrando que tudo que eu vou falar aqui são coisas que eu estou aplicando pra minha vida, que eu estou evitando fazer. Algumas coisas eu fazia muito, mas hoje em dia eu não faço por querer tanto, né, transmitir uma imagem melhor e me sentir melhor mesmo, com a forma que eu me visto e que eu me comporto, enfim. Depois eu vou falar outros assuntos com vocês, até mesmo sobre coisas que eu estou mudando do meu comportamento. Mas vamos devagarzinho. Esse vídeo aqui é falando coisas que não é para vocês usarem caso vocês estejam no mesmo processo que eu, tá bom? Então, lembrando que não há uma regra, se você usar, se você fizer, ok, se você se sente bem dessa forma. Mas aqui eu compartilho mais a minha vida e tô trocando essa experiência desse momento que eu estou vivendo com vocês, tá bom? Falo demais, né, minha gente? Falo mais que a mulher da cobra. Mas vamos lá. A primeira coisa que eu vou falar com vocês, que é uma coisa assim que hoje em dia me incomoda, mas que antes não me incomodava. Me incomoda até de ver outras pessoas fazendo isso, que é o quê? Usar o cabelo desbotado, com tinta desbotada, sabe? Hoje em dia eu tô numa posição no trabalho que eu avalio outras pessoas. Avalio literalmente, não só o comportamento, né? Mas também eu avalio a forma que a pessoa se veste, várias coisas, sabe? Essas coisas assim. E eu comecei a observar mais essas coisas. E, minha gente, aonde eu trabalho passa muita gente, né? Quando eu vejo uma pessoa com cabelo desbotado, tipo assim, o cabelo é pintado de preto, aí aqui tá vermelho, aqui tá preto, sabe? Quando eu vejo isso, eu já acho. Antes eu olhava e pra mim tanto faz, mas agora eu já acho muito feio. Passa uma impressão, assim, uma imagem de desleixo, e a pessoa não tá nem aí, a pessoa não se cuida. Então é uma coisa que eu trago pra minha vida, né? Que eu não deixo mais o meu cabelo, já passei muito tempo, né? Que eu troquei de cores. Durante minha vida, e o meu cabelo ficava desbotando e eu não tava nem aí. Mas hoje em dia eu olho para as pessoas com o cabelo desbotando e eu já acho algo feio. Então, assim, algo que não vai valorizar muito a sua imagem. E algo que eu hoje em dia não faço mais. Ainda falando sobre cabelo, né? Outra coisa que passa uma imagem muito ruim é quando a gente sai na rua com o cabelo molhado. Quem é cacheada, né, já não gosta de sair com o cabelo molhado. Assim, é uma coisa que a maioria das cacheadas, pelo menos que eu conheço, e eu, odeia sair com o cabelo molhado. E independente se for cacheado, crespo, se for liso, quando a gente sai com o cabelo molhado, fica aquele negócio na roupa molhado, sabe? Aquele negócio assim atrás da blusa molhado. Passa a impressão de que você não teve tempo de se arrumar, que você saiu apressada. Então, eu não gosto dessa sensação. Quando eu venho sair com o meu cabelo molhado, é algo muito extremo, sabe? Tipo assim, às vezes tem momentos que realmente, na correria da vida, alguma coisa acontece, você sai com o cabelo molhado. Acontece, né, minha gente? Nem sempre estamos prontas. Mas eu evito ao máximo, até porque
Eu, particularmente, já não gosto de cabelo molhado. Meu cabelo fica murcho, não fica legal, me sinto feia assim, toda cabelo lambido, não gosto. Eu, particularmente, e é uma coisa que hoje em dia eu evito muito fazer. Isso que eu vou compartilhar com vocês agora é uma coisa muito óbvia, assim, né? Geralmente eu usava muito em casa, que é roupa furada, né? Dentro de casa, geralmente a gente se veste de qualquer forma, não é mesmo? É, eu mesmo me visto. Agora eu tô tentando mudar isso. Até dentro de casa eu quero me vestir um pouquinho melhor, né? Não arrumada, mas com roupinha boinha, né? Mas antes eu usava roupa furada, roupa manchada dentro de casa. Às vezes até saía para comprar o pão com a roupa furada. E hoje em dia é uma coisa que eu evito muito, que particularmente no meu guarda-roupa hoje, eu não deixo mais. Se eu vejo que a roupa tá furada, se eu vejo que não dá. Minha gente, quando a roupa tá furada, dependendo da situação, dá nem para você compartilhar com outra pessoa, dá nem para você fazer uma doação. Então, assim, é uma coisa que realmente hoje em dia eu não uso mais. Só se acontecer, como aconteceu um dia desses, eu fui no shopping com meu namorado e eu não tinha percebido. Minha calça que eu estava usando estava rasgada assim na parte de trás. Minha gente, quando eu percebi, eu fiquei tão constrangida nesse mundo. Então, já fui tirando ela já pra, sabe, descartar, porque não dava nem pra dar pra outra pessoa. Então, é isso. É uma coisa que realmente eu não deixo mais no meu guarda-roupa, nem pra ficar em casa. Isso aqui que eu vou falar agora pra vocês é uma coisa que eu, assim, mais tenho dificuldade de mudar, que é não usar as unhas com esmalte descascando. Ó, eu tô sem esmalte nas minhas unhas, tá vendo? Elas estão serradinhas e tal, mas eu não tá nem com base, nem com nada. Porque eu não tive tempo de fazer elas. Há um tempo atrás, até uns meses atrás, recentemente, eu deixava, tipo, eu não tirava, deixava, sabe, o esmalte descascando e tal. Tava nem aí. Eu não gostava de ver, assim, olhando visivelmente, não gostava da impressão que dava, mas eu deixava e eu fiz isso por muitos anos, sabe, na minha vida toda. Hoje em dia, quando meu esmalte já tá descascando, eu já tento correr, tirar o esmalte, porque fica aquela, dá aquela sensação de também que a pessoa não teve tempo de se cuidar, que a pessoa é desleixada. Então eu prefiro ficar com a unha assim, sem esmalte nenhum, como eu tô sem tempo para fazer. É, com preguiça mesmo, às vezes, né? É, não é nem só pelo tempo. Então, como não tô muito a fim de fazer a unha e tal, eu também não vou deixar o esmalte descascando. Então, tirei o esmalte, serrei a unha e minhas unhas estão assim. Bem melhor assim, sem nada, básico do básico, né? Normal, natural, do que com o esmalte saindo, que passa uma impressão realmente muito ruim, fica muito feio. Então, é uma coisa que hoje em dia eu estou evitando o máximo. Agora, deixa eu compartilhar uma coisa com vocês. Tem coisa mais feia do que você sair com um sapato branco, que ele não tá branco, ele tá preto. Minha gente, às vezes a gente dá maior atenção para a roupa que a gente tá usando e o sapato a gente bota de qualquer jeito, como se as pessoas não olhassem pro nosso pé. Mas é aquela coisa, quando você não quer que ninguém olhe, as pessoas simplesmente fixa naquilo e olha e não tem como não olhar, né? Quando a gente olha para uma pessoa, a gente acaba olhando um todo, né, da pessoa, não só pro rosto. Então assim, sair com sapato sujo, principalmente se o sapato for branco. Deixa eu compartilhar com vocês uma situação, né? Eu e uma amiga minha, Rawane, a gente trabalhava junto, né? E aí teve um dia que ela elogiou o sapato da mulher. Porque essa minha amiga, ela meio que tinha uma mania, era uma estratégia dela de venda, né? Vamos dizer assim, de elogiar algo na pessoa. Tipo, ai, sua unha tá bonita e tal. Eu até peguei essa mania dela. Ai, sua unha tá bonita, ai, isso tá bonito e você, que legal e tal. Era uma estratégia dela. E eu ria muito com essa minha amiga. Porque às vezes ela falava de uma coisa muito nada a ver, sabe? Tipo assim, vou dar uma explicação, não, vou dar um exemplo pra vocês disso do sapato. Teve uma vez que estava eu e ela, né, nessa loja que a gente trabalhava. Ela olhou pro pé da mulher e disse: Nossa, que sapato bonito, esse sapato é muito bonito e tal. Quando ela falava isso, que ela já elogiava a outra pessoa, já ficava com vontade de rir. Porque não era algo espontâneo, era tipo uma estratégia de venda dela, né? E aí, quando eu olhei pro sapato da mulher, minha gente, o sapato realmente era bonito. Só que o sapato tava podre. Podre, podre, podre. O sapato de branco tava preto. E eu, na hora, quando eu bati o olho, que eu vi, eu disse: Meu Deus, que mulher porca. Tipo,
Que mulher nojenta, entendeu? Então ela pode não ser, pode ter sido que ela saiu de casa apressada, sapato branco, a gente sabe que suja, né? A gente pisa em qualquer coisa, areia é tudo suja. Se tiver em tempo de chuva, pronto. Aí é que suja mesmo. Mas a pessoa não vai, eu não pensei, ai, pode ter chovido, chovido, essa palavra existe, não sei. Tava chovendo lá fora, ou ela pisou em algum barro. Não, quando eu olhei assim, automaticamente eu disse, meu Deus. Que sapato sujo, tipo, que nojo, sabe? Então, isso transmite algo, minha gente. Tudo que a gente veste, até assim, o mais simples, um acessório, uma coisa, tudo é percebido, né? Antes eu tava nem aí porque as pessoas achavam, porque não achavam, então eu usava tudo aleatoriamente. Mas hoje eu me importo muito, de verdade mesmo. Me importo tanto em me sentir bem, como as pessoas estão me vendo, né? Qual a imagem que eu tô passando pra elas. Porque realmente eu quero transmitir algo através da minha vida e eu não quero que a pessoa ache o que eu não quero transmitir. Se é que vocês me entendem. Então, assim, sapato sujo. Quem nunca na vida usou bijuterias descascando que perderam a cor original? Porque eu, particularmente, já fiz muito isso. Hoje em dia eu não faço mais. É uma coisa que também eu descartei, assim, sabe? Parei realmente de fazer quando eu compro uma bijuteria. Que eu vejo ela descascando, eu já tiro, já jogo. Não dá nem pra dar pra outra pessoa, nem pra usar. Realmente, né? Jogo fora. O ideal mesmo é a gente comprar coisas que sejam mais caras, sim, mas que durem mais tempo. Se você comprar um colar de ouro, um colar de prata, se você tiver cuidado, vai durar uma vida toda, né? Não vai se desmanchar, se desfazer, não vai ficar enferrujado. Então, assim. O conselho que eu dou pra vocês, se vocês tiverem dinheiro, invistam em ouro e prata, né? Ou então banhado a ouro, enfim, folheado a ouro. Uma bijuteria melhor do que qualquer bijuteria aleatória, como por exemplo eu compro, né? Que é da Shein. E depois de um mês, às vezes menos de um mês, já tá descascando, já tá ficando feio e não dá pra usar. Então, às vezes é melhor a gente juntar um dinheirinho e comprar uma coisa boa, né? Se for uma prioridade, lógico, para vocês, do que ficar gastando e sempre as bijuterias enferrujando. Ou então, continua comprando bijuteria, assim como eu faço, só que quando descascar, quando tiver enferrujada, já joga e aí compra outra para substituir. Nunca usar, sabe, aquela bijuteria descascando, velha, feia, porque também passa uma imagem muito feia e destrói, literalmente, às vezes até o look, né? Imagina você toda arrumada, toda linda. Aí o colar todo descascando, todo feio, enferrujado, né? Então é uma coisa que também hoje em dia eu evito demais. Próxima coisa, usar roupa muito folgada ou muito apertada. Vocês que me acompanham aqui de verdade, que assistem meus vídeos sempre, com certeza vocês já perceberam que eu usava algumas roupas muito apertadas, assim, sabe? Não ficava proporcional ao meu peito, não ficava proporcional ao meu corpo mesmo, né? E hoje em dia eu dou preferência a comprar roupas maiores e levar para uma costureira, por exemplo, para ajeitar caso fique folgado, né? Não usar tão folgado, porque não fica bonito, pelo menos para o que eu quero transmitir, não, né? Que dá a impressão de que a roupa não é sua, aquela roupa toda folgadona. E também, a não ser que eu esteja em casa e queira ficar bem confortável, aí é outra coisa, mas para sair, não. E também usar roupa que é muito apertada, que dá a impressão também que não é o seu tamanho. Você tá usando uma roupa menor do que o seu tamanho. Fica feio, não fica legal, fica tudo apertado. Você senta, o bustinho sai assim do lado, fica aquela coisa desconfortável até. Então, tá descartado, minha gente. Simplesmente tô evitando tudo isso. Algumas coisas muito apertadas eu ainda tenho aqui em casa porque eu estou me desfazendo aos poucos, né, das coisas, mas assim, o objetivo é me desfazer e comprar coisas maiores do que o meu tamanho, às vezes, e aí eu mando ajustar o meu tamanho. Melhor do que comprar muito apertado. Então, muito folgado ainda dá pra você ajustar, né? Mas muito apertado, não mais. E pra fechar com chave de ouro, eu tenho que falar disso aqui, que são os sutiãs aparecendo. Isso aqui eu já tenho uma noção há um tempo já. Eu não uso de jeito nenhum sutiã aparecendo. Tipo assim, eu tô com essa blusinha aqui e aí o sutiã tá aqui, sabe?
Minha gente, há muito tempo eu acho isso muito feio. Mas tem muitas pessoas que usam, né? Às vezes por falta de conhecimento mesmo. E às vezes porque não estão nem aí com a imagem que elas querem transmitir. E elas se sentem bem dessa forma. Mas eu, particularmente, não uso. E quando eu vejo alguém usando, a pessoa pode estar com a roupa mais bonita que fosse. Eu vejo o sutiã aparecendo assim na roupa, eu fico. Meu Deus, ela conseguiu destruir o look dela, sabe? Então, não consigo, minha gente, de jeito nenhum. Se eu tiver só uma opção de blusa e eu ter que usar ela, tipo, com sutiã e o sutiã ficar mostrando, eu prefiro usar sem sutiã do que usar a blusa com o sutiã mostrando, pra vocês terem noção. Emendando nessa daí, eu vou falar mais uma coisa pra vocês, que é a lingerie aparecendo. Como assim, Cássia? Por exemplo, você tá com uma blusa branca e tá com a lingerie azul. Sabe, usando a lingerie azul. Então, na sua blusa branca, tá aparecendo a sua lingerie todinha. Sabe? Se for de uma forma intencional, que realmente a pessoa queira passar isso, mas muita gente usa assim, aleatório mesmo pra sair. Bota qualquer sutiã, bota uma blusinha branca e sai. Mostrando a cor todinha da lingerie. E lingerie não foi feita pra isso, né, minha gente? Pra gente mostrar assim. Foi feita pra gente usar de forma particular, não ficar mostrando através da roupa. Ainda mais se você tem a intenção de mostrar, que é pior ainda, né? Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curtam, comentem, compartilhem. E até o próximo vídeo. Um beijão e tchau, tchau!